menino, velho. Bora. Que peguei? Que foi aqui? Para. Puxa lá do top. Chita só tá o top. O top tá lá em Quindal da Vela. Ah? O top tá lá em Quindal da Vela. Não vi, menino. Mas olha, o que eu tenho a dizer é que ele tá ali. Tá vendo? Olha. Olha. É o nosso coração. Vamos embora. A guerra. O túnel está, o túnel tá ali, olha. A entrada, já virou fundo.